É preciso usar todas as ferramentas para cativar os jovens a frequentarem as bibliotecas. Esta foi uma das ideias defendidas durante a sessão de abertura do 6º Encontro de Bibliotecas Escolares, que decorreu nos dias 6 e 7 de dezembro de 2013. O encontro, organizado pela Câmara, pelo Centro de Formação da Associação de Escolas de Famalicão e pelo Grupo de Trabalho das Bibliotecas de Famalicão, realizou-se este ano sob o tema Biblioteca e as Literacias do Século XXI. Na sessão de abertura, o presidente da Câmara de Famalicão começou por recordar que há alguns anos o problema era a escassez de meios para criar bibliotecas, mas atualmente a questão é outra: criar nas crianças e jovens hábitos de frequência das bibliotecas e de leitura. Uma tarefa que o autarca reconhece não ser fácil. É extremamente desafiante, eu sei, mas estou seguro que todos nós saberemos encontrar o melhor meio, a melhor forma, a melhor ferramenta, o melhor instrumento para que possamos cativar cada um dos alunos de cada uma das escolas, de cada uma das fases da sua aprendizagem, para que eles frequentem a biblioteca, para que eles ganhem hábitos de leitura, para que eles percebam que podem viajar na história e no território através de leitura de um livro, para que eles percebam que a biblioteca e a leitura são talvez a única fonte limpa de conhecimento e de acesso à informação. É muito importante que nós desenvolvamos esta tarefa para que eles sintam o quão importante é para eles aproveitar essa mesma oportunidade. Ideia patente em todas as intervenções foi a de que a sociedade atual passa por transformações com impacto na forma como acedemos à informação e ao conhecimento, uma mudança que a biblioteca escolar tem que acompanhar. A biblioteca escolar é um centro físico e virtual, onde a leitura, a pesquisa, a reflexão, a imaginação, a descoberta e a criatividade estão presentes e fazem parte do crescimento pessoal, social e cultural dos alunos. Essa é uma das razões pelas quais a biblioteca deve estar nos bolsos, nos telefones, nos dispositivos deles. Os professores bibliotecários precisam de criar situações de aprendizagem em que é fornecida informação aos alunos, mas é-lhes exigido que a transformem e a compreendam. O sucesso das bibliotecas escolares, segundo Rostock, passa pela nossa capacidade em transformá-las em centros de conhecimento, locais que despertam nos alunos o desejo de aprender. Uma posição partilhada pela diretora do Centro de Formação da Associação de Escolas de Famalicão, que sublinhou aqui a importância do trabalho em rede, como demonstrou este encontro. A sociedade atual passa por transformações com um grande impacto na forma como acedemos à informação e ao conhecimento, como aprendemos, comunicamos e nos integramos socialmente. São novas solicitações que têm exigido aos professores uma postura diferenciada e a necessidade de estabelecer plataformas de colaboração entre todos. A formação contínua tem tido um papel fundamental ao assumir-se como um elo de ligação das bibliotecas em rede e um espaço permanente de aprendizagem. Este encontro é disso um exemplo, pois resulta de uma parceria entre o Grupo de Trabalho das Bibliotecas do Conselho de Famalicão, o Serviço de Apoio às Bibliotecas Escolares e o Centro de Formação da Associação de Escolas de Famalicão, no sentido de responder às necessidades da Rede Conselhia das Bibliotecas Escolares. Depois da sessão de abertura deste encontro, foi também lançado o livro 100 e mais alguns anos de livros, da autoria de Amadeu Gonçalves. Trata-se de uma edição evocativa do centenário da Biblioteca Municipal Camilo Castelo Branco, com 5 capítulos. Mas este livro, na sua primeira versão, tinha apenas 4 capítulos. O primeiro, de facto, é da intenção do Gabinete de Leitura Pública à Biblioteca Escolar, portanto, um processo muito lento até à constituição da Biblioteca Escolar, em 1907. Depois, de facto, a revolução que vai surgir com a leitura pública na República. A incúria, depois a incúria, um pouco a incúria que vai surgir no Estado Novo. Esta incúria é uma palavra do Aquilino, Ribeiro, uma polémica que ele vai travar com o jornalista aqui local, que tem uma outra história, mas, e depois a leitura pública em liberdade, eram estes 4 capítulos, mas o Dr. Henrique na altura sugeriu que eu fizesse um 5º capítulo, que era precisamente o dicionário de personalidades.
Sexto encontro de bibliotecas escolares decorreu-me na Biblioteca Municipal Camilo Castelo Branco, em Famalicão, sob o tema Biblioteca e as Literacias do Século XXI.